Bom, neste vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês essa caixa de som que eu fiz de papelão, né? Que eu tava sem nada fazer mesmo, aí fiz ela, mas eu botei aqui um alto-falante 6x9. Aqui botei um subwooferzinho menor 6 polegadas, botei aqui uma tweetazinha ré aqui. Eu tirei desses falantes, desse falante aqui que usa muito em porta de carro. Aí que tá ligado nesse som automotivo que eu fiz, nesse som aqui de carro que eu fiz o vídeo aqui, como instalar ele. E aqui tá a ligação de tudo, né? Tá aqui o alto-falante 6x9, que tá aqui a tweeta. Ela é feita de papelão. Só que eu tava sem nada pra fazer mesmo, fiz essa caixinha ré de papelão, que eu não tinha madeira pra fazer. Projetar uma aí pra nós testar, né? E agora nós vamos testar aqui ela com algumas músicas aqui, umas 5 mais ou menos. Se você gostar do vídeo, já deixa um gostei, se inscreve no canal e ajuda nós aí pra nós conseguir fazer uma coisa melhor. Veio à tona, fui a nocaute, beijei a lona. O meu corpo tremeu, o tempo passou, a vida mudou, mas eu continuo seu, ainda sou o meu. O orgulho caiu quando subiu o álcool, aí deu ruim pra mim. E pra piorar, tá tocando um modão de arrastar o chifre no asfalto. Cinco dias, 1 hora, 10 minutos que eu não te vejo. Como quero te abraçar loucamente, olhar dentro dos teus olhos e dizer: eu vivo sem você. Cantava viva a liberdade, mais uma carta sem esperar. Com a sua guitarra nos separou, fora chamado na América. Ouvi dizer que o frevo é que foi até de manhã. Só abaixar o som quando o vizinho charopou. Botar até o uísque na casinha do Saddam. Isso não é uma disputa, eu não quero te provocar. Desculpe, Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana. E quando a gente briga e que vê que mais se ama, então esquece logo isso e vem com tudo. Bom, esse é só um vídeo básico mesmo. Você já sabe, se gostar, nós se vê no próximo. Valeu!